Boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos. Cumprindo o mencionado na resolução número 4/03, que dispõe sobre as audiências públicas, igualmente, na lei complementar número 101/2000, lei de responsabilidade fiscal, declara aberta a audiência pública para análise e discussão do projeto de lei de diretrizes orçamentárias, LDO, para o exercício de 2019. Para compor a mesa, convido o vereador Molina, que já se faz presente, para assumir a primeira secretaria. E para assumir a segunda secretaria, convido a vereadora Márcia, que já se faz aqui presente na mesa. E convido para usar da palavra e dar esclarecimentos sobre a elaboração do projeto de lei de diretrizes orçamentárias da Câmara Municipal de Apucarana, a servidora Thelma Elizabeth Lemos Reis. Lei de diretrizes orçamentárias. Seguindo o que dispõe a lei de responsabilidade fiscal, o secretário da Fazenda da Prefeitura de Apucarana, Marcelo Augusto Machado, apresentará também neste dia, dia 25 de julho, no plenário, aqui no Salão Nobre, em audiência pública, o projeto de lei número 13/2018, publicado em 14 de fevereiro de 2018, que dispõe sobre a Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO, para o ano de 2019. A LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, compreende as metas e prioridades da administração pública. É elaborada anualmente e tem como objetivo apontar as prioridades do município para o próximo ano. Ela orienta a elaboração do LOA, que é a Lei Orçamentária Anual, baseando-se no que foi estabelecido pelo PPA, Plano Plurianual, ou seja, é um elo entre esses dois documentos. Pode-se dizer que a LDO serve como um ajuste anual das metas colocadas pelo PPA, como, por exemplo, reajuste dos salários, superávit ou déficit para aquele ano, ajustes nas cobranças de tributos, sendo ela a definir a política de investimento das agências oficiais de fomento, como o BNDES. Enquanto o PPA é um documento de estratégia, e pode-se dizer que a LDO delimita o que será possível realizar no ano seguinte. No caso do município, a LDO deve ser enviada até o mês de abril de cada ano, para apresentação em plenário aos nobres edis e submetida à apreciação dos componentes da Comissão de Economia, Finanças e Orçamento do Legislativo, para que seja estudado e, caso haja alguma emenda, volte ao plenário para que seja discutida. Ela precisa ser aprovada pelo Legislativo até o dia 15 de julho, sendo que o recesso parlamentar não acontecerá enquanto a LDO não for aprovada. Proposta prevista para o exercício de 2019. No exercício de 2018, após recálculo da receita corrente líquida, efetuado em março de 2018 pelo município de Apucarana, apurou-se um déficit no orçamento no valor de R$ 519.827,09. Tendo este ano cenário como parâmetro o valor do orçamento anual previsto para o Legislativo Municipal para o exercício de 2018 e passa de R$ 11.117.703,50 para o valor de R$ 10.597.876,41, uma redução de 4,90%. Com base no orçamento anual em 2018, foi previsto o valor de R$ 12.340.650,89 a ser executado no orçamento de exercício de 2019, conforme dados enviados pelo município, onde serão aplicadas nas seguintes dotações orçamentárias, como segue. Previsão do orçamento. Valor previsto para o executivo de 2019: R$ 12.340.650,89.
sendo distribuídas em dotações orçamentárias como segue: 70% em despesas com pessoal civil, 8.638.455,63, valor previsto no orçamento anual para gastos com folha de pagamento e obrigações patronais, e 30% de despesas com manutenção legislativa, no valor de R$ 3.702.195,26, valor previsto no orçamento anual para gastos com manutenção das atividades do Executivo Municipal. Detalhamento de dotações: 70% de despesas com pessoal civil, no valor de R$ 8.638.455,63. Descrição da despesa: vencimento de vantagens fixas pessoal civil, desdobramento de ações, manutenção nas atividades do Legislativo, no valor de R$ 6.900.000. Descrição da despesa: obrigações patronais, desdobramento e ação, manutenção das atividades legislativas, no valor de R$ 1.738.455,63. 30% de despesas com manutenção legislativa, no valor de R$ 3.702.195,26. Descrição da despesa: outros benefícios assistenciais, desdobramento da ação, manutenção das atividades legislativas, num valor de R$ 50.000. Descrição da despesa de indenizações e restituições trabalhistas, desdobramento da ação, manutenção das atividades legislativas, no valor de R$ 200.000. Descrição da despesa: diárias, pessoal civil, desdobramento da ação, manutenção das atividades legislativas, no valor de R$ 150.000. Descrição da despesa de material de consumo: o desdobramento e a manutenção das atividades legislativas, num valor projetado de R$ 500.000. Descrição da despesa com passagens e despesas com locomoção: desdobramento da ação, a manutenção das atividades legislativas, num valor projetado de R$ 50.000. Descrição da despesa de outros serviços de terceiros pessoa física: desdobramento da ação, manutenção das atividades legislativas, um valor projetado no valor de R$ 30.000. Descrição da despesa: outros serviços de terceiros pessoa jurídica: desdobramento e ação, manutenção das atividades legislativas, um valor projetado de R$ 1.942.195,26. E a descrição da despesa de seguros em geral: o desdobramento da ação, manutenção das atividades legislativas, num valor projetado de R$ 50.000. Descrição da despesa de obras e instalações: também o desdobramento da ação, da manutenção de atividades legislativas, e um valor projetado no valor de R$ 480.000. Descrição da despesa de equipamentos e material permanente: manutenção de atividades legislativas, no valor projetado no valor de R$ 250.000. Informações pelo Portal da Transparência. Para melhores informações, o LOA, o Orçamento e PPA. O site www.apucarana.pr.leg.br. Era isso, senhor presidente. Obrigado. E convido, neste momento, para usar da palavra e dar esclarecimentos sobre a elaboração do projeto de lei de diretrizes orçamentárias do Executivo Municipal, secretário municipal de Fazenda, senhor Marcelo Augusto Machado, que representa ele nesse momento, Elinésio Júnior.
Boa tarde a todos. Vamos apresentar aqui a nossa Lei de Diretrizes Orçamentárias para o exercício de 2019 do Executivo Municipal, nosso projeto de Lei 13 de 2018. Vamos iniciar com a estrutura do projeto. Pode passar, Sandro. Não tem. Só um minutinho. Pode passar, Alessandro. Vamos dar continuidade. Estrutura do projeto. Nosso projeto trata das prioridades e metas da administração pública municipal, a organização e estrutura dos orçamentos, as diretrizes específicas para o poder legislativo, as diretrizes gerais para a elaboração dos orçamentos do município e suas alterações, as disposições relativas à dívida pública municipal, as disposições relativas às despesas do município com pessoal e encargos sociais, as disposições sobre a legislação tributária do município e as disposições gerais. Das prioridades da administração pública, as políticas de inclusão social, a austeridade de gestão de recursos públicos, promoção de desenvolvimento econômico sustentável, promoção de desenvolvimento urbano, promoção de desenvolvimento rural, conservação e revitalização do ambiental, combate e exploração de crianças e adolescentes, promoção de saúde municipal e promoção de ensino e educação integral. Da organização e estruturas dos orçamentos, no nosso artigo 4, diz que os orçamentos fiscais e de seguridade social, a discriminação das despesas, unidades orçamentárias, detalhada por categoria e programação e categorias econômicas, em seu menor nível, de acordo com o artigo 2 da Lei 4.320, por categoria econômica da programação, entende-se por programas e ações de governo, atividades, projetos e operações especiais. Por categorias econômicas, entende-se as de custeio e as de investimento. No artigo 6, o orçamento fiscal e de seguridade social compreende a programação dos poderes de legislativo, executivo do município, suas autarquias, fundações e seus fundos especiais, empresas públicas, sociedades de economia mista e que o município tem detém a maioria do capital social e direito de voto. Ainda das organizações da estrutura dos orçamentos, no artigo 10, o projeto de lei orçamentária anual será encaminhado ao Poder Legislativo até o dia 30 de setembro, nos termos do inciso 1º do artigo 5 do ato das disposições constitucionais transitórias da lei orgânica. Então, na nossa lei orgânica, nós dizemos que podemos enviar até o dia 30 a lei orçamentária municipal,
conforme a nossa lei orgânica. No artigo 11 da nossa proposta da LDO, os órgãos da administração indireta e fundos deverão encaminhar suas respectivas propostas orçamentárias à Secretaria da Fazenda até dia 31 de agosto de 2018. Então, os órgãos, eles têm que enviar a proposta para nós da Secretaria da Fazenda até dia 31 de agosto, para que dê tempo para que nós possamos encaminhar o Legislativo até dia 30/9. Ainda sobre as diretrizes específicas para o Poder Legislativo, no artigo 12, está um pouco alto, né? Tá bom? O artigo 12, o total das despesas do Poder Legislativo Municipal, incluídos o subsídio dos vereadores, excluídos os gastos com inativos, não poderá ultrapassar o percentual de 6% relativo ao somatório das receitas tributárias, da receita tributária, com as transferências previstas no artigo 153, do artigo 158 e 159 da Constituição Federal, efetivamente realizado no exercício anterior. Com a Câmara, nós colocamos 6% da receita tributária em relação ao exercício anterior. Duodécimo, devido ao Poder Legislativo, será repassado até o dia 20, como de costume, o Executivo sempre tem passado todo dia 20, né, de cada mês. A despesa total com folha de pagamento do Poder Legislativo, incluindo os gastos de subsídio dos vereadores, não poderá ultrapassar 70% da sua receita. Então, daquilo que a Câmara recebe, nós podemos gastar até 70% com despesa com pessoal. O Poder Legislativo encaminhará ao Poder Executivo sua proposta orçamentária para fim de consolidação até 31 de agosto. Então, a Câmara pode fazer a distribuição das rúbricas orçamentárias até dia 31 de agosto, para que a gente possa consolidar para a LOA de 2019. No artigo 13, a elaboração da LOA de 2019 deverá ser realizada de modo a evidenciar a transparência de gestão fiscal, observando o princípio da publicidade e amplo acesso à sociedade. O artigo 15, a LOA 2019 conterá reserva de contingência no valor até de 2% da receita corrente líquida. Isso é uma previsão para passivos contingentes, né, despesas que a gente não computou, então por isso que existe a reserva de contingência. No artigo 16, a proposta orçamentária serão orçadas segundo os preços correntes do exercício a que se refere, considerando o aumento ou a diminuição dos serviços prestados e efeitos das modificações da legislação tributária ou critério estabelecido. Então, se a gente tiver algum aumento de ISS, a gente tem que mandar, ou de outras receitas públicas, a gente tem que mandar para a Câmara, né? No artigo 17, o município aplicará no mínimo 25% da sua receita resultante de impostos e transferências constitucionais na manutenção de ensino. Então, 25% nós destinamos para a educação, e no artigo 18, né, fala aqui a respeito da saúde. E aquilo que a gente tem sempre aplicado muito mais, né, do que 15%. Ultimamente, no último ano, nós chegamos a 20% de aplicação, né, dos nossos recursos só em saúde. No artigo 20, diretrizes gerais para elaboração da execução dos orçamentos ainda, os estudos para definição dos orçamentos da Receita para 2019 deverão observar os efeitos da elaboração da legislação tributária, incentivos fiscais autorizados, a inflação para o período e cumprimento econômico e ampliação da base de cálculo dos tributos e sua evolução nos últimos 3 anos. Então, o orçamento, quando nós elaboramos, nós prestamos bem atenção na inflação e na arrecadação dos últimos 3 anos, para que a gente possa definir a receita para o próximo exercício. No artigo 24, verificado ao final de um bimestre que a execução das despesas foi superior à realização da receita, o Poder Legislativo e Executivo promoverão por
por ato próprio, o montante necessário para 30 dias subsequentes à limitação de empenhos e da movimentação financeira. Então, aqui é uma medida de prevenção também, quando nós, nós fazemos uma despesa maior do que a receita, nós entramos com a limitação de empenho. No artigo 25, a Procuradoria Jurídica do município encaminhará ao secretário da Fazenda até 31 de agosto de 2018, a relação dos débitos decorrentes de precatórios inscritos até de 1º de julho para serem incluídos na proposta orçamentária devidamente atualizados, conforme determinado pelo artigo 100, parágrafo 1º da Constituição Federal. É, das disposições relativas à dívida pública municipal, artigo 30, o orçamento da administração direta e indireta deverão destinar recursos ao pagamento do serviço da dívida municipal. Então, todo ano nós destinamos aí um valor específico para pagamento da dívida municipal e também sentenças judiciais, que são os nossos precatórios. No artigo 31, a lei orçamentária poderá autorizar a realização de operações de crédito, desde que seja observado o disposto do artigo 38 da Lei Complementar 101. Das disposições relativas à despesa com pessoal e encargos sociais, no artigo 33, para fins de atendimento do dispositivo do artigo 169, parágrafo 1º, inciso 2º, da Constituição Federal, ficam autorizadas as concessões de quaisquer vantagens e aumentos de remuneração, criação de cargos, empregos, funções, alterações de estrutura e carreiras, bem como admissões ou contratações de pessoal a qualquer título. Nosso artigo 35, o Executivo Municipal adotará as seguintes medidas para reduzir as despesas com pessoal, caso ultrapasse os limites estabelecidos no artigo 18 e 19 da lei Complementar 101. Uma das nossas medidas que nós fazemos, caso se a despesa ela ultrapassar os limites constitucionais, é a eliminação de vantagens concedidas a servidores, também a eliminação de despesas com horas extras, também a exoneração de servidores ocupantes em cargo de comissão, a demissão de servidores admitidos em caráter temporário. No artigo 36, é autorizado o reajuste salarial dos servidores públicos municipais, contudo deverá observar a previsão de recursos orçamentários e financeiros constante na Lei Orçamentária de 2019. Então, para que a gente possa aumentar o salário, aumentar as vantagens, tem que ter a disponibilidade orçamentária. Das disposições sobre alterações da legislação tributária no artigo 37, o Poder Executivo poderá enviar ao Legislativo Municipal, no corrente exercício, o projeto-lei disposto sobre alteração da legislação tributária e sua competência. Artigo 38. Só será concedido incentivo ou benefício da natureza tributária se atendidas as exigências do artigo 14 da Lei Complementar 101. Artigo 39. Os tributos lançados e não arrecadados, inscritos em dívida ativa, cujos custos para cobrança sejam superiores ao crédito tributário, poderão ser cancelados, ficando ao chefe do Poder Executivo autorizado e, mediante ato fundamentado, tornar as medidas necessárias para efetivar referido cancelamento, não se constituindo como renúncia de receita para efeito do dispositivo do artigo 4 da Lei Complementar 101. Das disposições gerais, no artigo 41, são vedadas quaisquer procedimentos pelos ordenadores da despesa que possibilitem a execução dessas sem comprovada e suficiente disponibilidade de dotação orçamentária em cumprimento do artigo 15 e 16 da Lei
da Lei Complementar 101. Por último, os dispositivos gerais, no artigo 44, se o projeto de lei orçamentária anual não for encaminhado para sanção do prefeito até o primeiro dia de janeiro de 2019, a programação constante deste projeto encaminhado pelo Executivo poderá ser executado em cada mês até o limite de 1/12 do total geral do orçamento, enquanto se completar o ato sancionatório. Então, pode passar, Alessandro. Aqui um pouco das nossas metas fiscais, ali a respeito de algumas medidas de segurança dos passivos contingentes. Nós temos 1.800.000 de assunção de passivos. As nossas medidas preventivas são abertura de créditos adicionais, limitação de empenho, né, e alguns riscos fiscais que podem ser a frustração de receita. Ultimamente nós tivemos uma queda de arrecadação do FPM, né? Então aqui a nossa medida de segurança também é a redução das dotações discricionárias, que são as dotações destinadas a investimento. Pode passar. As nossas metas fiscais, note que ali no exercício de 2019 é para onde o nosso orçamento vai. A receita total de R$ 362.553.049. Essa é a receita provavelmente para o orçamento de 2019. Pode passar. Aqui as metas dos anos anteriores. Notem bem próximas as nossas metas com a nossa realização. Pode passar, Alessandro. Aí, a nossa evolução do patrimônio líquido. Nós tínhamos um patrimônio líquido de 446 milhões. Para 2017, nós aumentamos um valor considerável de 864 milhões. Pode passar. Aqui, a nossa alienação de ativos. Nós tivemos alguma receita, né, com ativos. E com isso, a gente teve que gastar com... né, da mesma forma, com aquisição de ativos, investimentos, inversões financeiras e amortização da dívida. Pode passar. Aí também a compensação da renúncia da receita, o recadastramento, né, dos imóveis, aí o reajuste anual do IPTU também é uma medida de compensação de receita, que a gente tem o desconto em isenção para idosos e empresas. Pode passar. Aí a expansão de despesa obrigatória de caráter continuado. Nós estimamos aí que possamos ter um aumento permanente da receita de 6 milhões. Né? Aí é somente as receitas que continuam, né? Não aquelas que podem ter variação. A dedução para o Fundeb e as despesas origem de caráter continuado também. Nós estimamos aí que podemos ter mais de 1.500.000, mais ou menos, de despesa de caráter continuado. Pode passar, Alessandro. As nossas obras que estão em andamento. Pode passar. Acho que é isso. Essa é a proposta do Executivo Municipal para a LDO de 2019. Fico à disposição para qualquer dúvida. Prestado os esclarecimentos, a palavra está livre aos senhores vereadores e vereadoras para os questionamentos. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Rodolfo. Boa tarde a todos que estão presentes. Apenas uma pergunta, Elinésio, em relação à evolução do nosso patrimônio. Alguma coisa em torno de 90%, 398 milhões a mais. E me parece que houve uma mudança de regra para poder acontecer essa evolução. Gostaria que você pudesse me dar um pouco mais de informações sobre essa evolução dos 466 mais 398 milhões. Obrigado. Aí teve um grande avanço no patrimônio líquido e a justificativa nossa foi a consolidação do sistema tributário. Nós tivemos um sistema tributário um pouco deslocado com a contabilidade e no ano de 2017 a gente fez
absorção do sistema, né? A consolidação do tributário com a contabilidade. Por isso nós registramos aí uma boa diferença, é assim que a gente captou essas informações com o contador, com o Marcos, né? E foi isso que foi passado, a consolidação do tributário da prefeitura com a contabilidade, justificando essa diferença aí, o ativo, né, aumentando dessa forma, mais de 400 milhões. As palavras, senhor presidente. Com a palavra, vereador Lucas. Eu gostaria de perguntar para o Elinésio a questão dos precatórios. Se existe um estudo de impacto financeiro, se não fosse essa renegociação da prefeitura junto com o Tribunal de Justiça, o quanto isso iria prejudicar o nosso município ao longo dos próximos anos? Boa pergunta, Lucas. Com certeza, o impacto financeiro seria a queda dos investimentos, né? A gente teria aí mais ou menos em torno de 5 milhões no ano sem investir, destinado a precatório. E graças aí ao nosso secretário da Fazenda, o prefeito, eles conseguiram reduzir essa parcela. Né, vamos concentrar um pouco mais o orçamento público, né, para fazer essa quitação do precatório até acho que é 2024, né, até 2022. Então, a gente vai concentrar um pouco do orçamento público para pagar os precatórios, mas felizmente a gente conseguiu aí ter uma redução, né, para que a gente possa investir mais, né, destinar o orçamento aí para investimentos, para pagamento de despesas. Bem, não havendo mais questionamentos e prestados os devidos esclarecimentos, declaro encerrada a audiência pública de análise e discussão do projeto de lei de diretrizes orçamentárias para o exercício 2019. Tenham todos uma boa tarde dessa sessão. E agora, 5 minutos, começamos outra sessão ordinária.